Sobre política. Salve, salve, João! Como é que você tá, meu amigo? Estamos online já. Mais uma vez. Grande Evandro. Fala, Xerati. Galera, estamos ao vivo aí no Fala Xerati hoje. Hoje vamos conversar com o grande João Henrique Andrade, que é um patrimônio cultural aqui da nossa cidade de Paranavaí. Cara. Foda demais. E meu parceiro. E hoje a gente vai falar um pouco sobre a candidatura dele, por que ele resolveu se meter nisso. Na verdade, com o tempo descobri que ele já era da política há muito tempo. Mas até então, até esse ano de 2020, só conhecia a faceta artística do meu querido João Henrique. E é isso aí, João. Eu gostaria que você se apresentasse aí pro pessoal que tá assistindo a gente. E falasse um pouco da tua história e até quando chegou o momento que você se deparou com a política e resolveu trabalhar nela. E aí a gente vai falar um pouco também das suas propostas depois de campanha e tudo que você pensa para Paranavaí. Legal. Beleza? Legal. Obrigadão, primeiramente, por beleza, tentar. Grande Evandro. Grande Evandro. Já considero meu irmãozão. A gente se conhece há pouco tempo, né, Evandro? 2013. A gente se batia aí no lance. Por aí. E daí eu quero parabenizar o teu programa, né? As tuas atividades aí nesse sentido. Boa tarde a toda a galera que está te acompanhando, já assisti teus programas. E eu sou um paraibano perdido aqui no Paraná desde 1991, bicho. Eu tô com 52 anos, casado, dois filhos, conheci minha esposa na faculdade, enfim. Eu vim de João Pessoa em 1991, cara. E aí eu fui direto para uma cidade aqui pertinho chamada Cruzeiro do Sul. Tem parentes lá, né? A ideia inicial era vir para estudar, né?
Que até então, Evandro, nessa época eu já tinha 24 anos e eu tinha parado de estudar na sétima série. Eu simplesmente não concluí a sétima série. Claro, isso eu não vou colocar desculpa do trabalho, mas eu comecei a trabalhar muito cedo. Eu tinha 12 anos, 13 anos incompletos. 1º de maio de 1981, minha carteira foi assinada. Então eu comecei a trabalhar cedo e não consegui conciliar o trabalho com o estudo. Foi aí que eu parei por 10 anos. Aí meu tio falou: "Você não quer vir para cá estudar?" Falei: "Ah, vou lá, cara. Estudo, depois eu volto, né?" Mas aí eu conheci uma baiana na sala. A gente conversou por 2 vezes durante os 5 anos de faculdade. Uau! No último churrasco, na chácara do seu Deusdete Ferreira de Cerqueira, porque ele tinha um genro que era professor nosso, ele chamou para a gente fazer um churrasco lá, praticamente o último churrasco da turma. E daí, conversando com a Luzimar, para lá e para cá, por conta de uma brincadeira, né? A gente deu um beijinho, depois deu dois, três, quatro, aí ficou até agora. Tivemos nossos perrengues como vida de casal, mas a gente se casou em 2005 e estamos aí até hoje. Nessa parada, estudamos juntos, fizemos faculdade juntos, trabalhamos juntos, Desde então, você é fazemos advogado quase aqui na tudo junto. cidade, né? Eu sou advogado, a gente se formou, cara, em 2000. Eu comecei a atuar em 2003. A Luzimar, há muito tempo, né? Tempo de faculdade, estudante, ela já trabalhava. E aí a política, eu sou político desde, nossa, cara, desde muito jovem. Desde quando eu era punk lá em João Pessoa. Que o punk é um cara político, né? Aliás, todo Conta essa mundo é um história ser aí de você político, ser né? punk em João Pessoa. O que é um punk em João Pessoa? Como é que é um punk em João Pessoa? Cara, um punk em João Pessoa, eu acho que é um punk como um punk em qualquer lugar. A Só que tem gente o já conhece Oxente, Vixe Maria, tem aquelas coisas. o puteiro em João Pessoa. Agora, punk em João Pessoa, a gente não conhece. O Puteiro de João Pessoa é uma música do Raimundos, Sim. que inclusive o local eu conheci, porque eu trabalhava pertinho. Era um ambiente familiar, né, de Ah, com onde as certeza. pessoas iam beber, e daí chamava-se Roda Viva. Roda Viva. Era um ambiente que se tomava um Beer Night, né, que ninguém mais fala Beer Night, mas tomava um gorozinho e se quisesse esticar, aí o camarada se aprontava por ali. E E eu você trabalhei começou pertinho, lá e a gente. essa sua entrada então no mundo político aí quando você ainda é do movimento punk lá na, né? Em João Pessoa e sempre Isso, foi pessoa. então a sua parada sempre foi uma parada anti-sistema, assim, ou não? Começou anti-sistema e aí depois, como é que foi evoluindo isso daí? É isso mesmo. Eu nunca fiz isso, não, mas os amigos lá do movimento punk, uma vez o Brasil foi jogar na cidade, e aí na hora do hino nacional os caras ficaram de costa pra bandeira. Caralho. Todo mundo. E isso naquela É, os caras me época, né, contam. cara? Naquela época isso era muito tenso, Aí né? sim, Faltava. louco, é. O cara Tinha podia apanhar, passado porque era pouco ditadura tempo, né? Já tinha. ainda, né? Tinha passado pouco tempo do fim da ditadura, né? Cara, na verdade não, tá? Porque a ditadura veio com as diretas, né? As diretas calha com a criação do Partido dos Trabalhadores em 82. Eu, salvo engano, as diretas em 84. E o Collor foi eleito em. Cara, não lembro agora, tá? Não me recordo que ano, mas é tudo meio embolado, tá? A Constituição, pra você ter uma ideia, foi em 88. A Constituição, então já não tinha mais ditadura, né? Sim. Mas a Assembleia Constituinte foi em 88. Então estava começando o movimento, né? Mas aí, em 81, eu comecei a trabalhar. 7 anos depois veio a nova Constituição, que é até agora, né? Eu vim para cá em 91, logo depois, né? 88, a Constituição, vim para cá logo depois. Cara, pra você ter uma ideia, eu lembro tanto da ditadura ainda, que eu lembro um disco da Blitz. Você conhece a Blitz, né? Sim. A Blitz fez um. E eu lembro, meu primo comprou o LP, chegou para tocar em casa e tinha uma faixa que estava toda arranhada, assim, mas arranhadinha,
tinha assim, riscadinho, né? Toda a faixa. Porque a censura proibiu aquela faixa. Eles riscavam o Então, disco. eles obrigaram. É, obrigaram a riscar a música. E a música falava que a empregada viu o peru dele. Eu não lembro direito como é que era a música. A gente colocava, ficava só. Cara, Não dava pra ouvir, porque tava tudo. meu nome é Evandro de Tinha Azevedo ditadura, cara. Mesquita, cara. É sério, bicho? Caraca! Meu pai era muito fã da Não, o Beats. Evandro Mesquita. Ah, eles tinham o Asdrúbal, trouxe o trombone, que era um grupo de teatro. E daí que veio a Blitz. A Blitz foi um negócio fenomenal, cara. Porque eles davam umas cutucadas, né? O Asdrúbal trouxe o trombone, já dava umas cutucadas no establishment, né? Sim, No sistema, né? E a Blitz era um negócio assim maravilhoso, era espantoso. A Blitz era um negócio. Na verdade, cara, acho que foi a Blitz que abriu o rock nacional. então você Você falar de tava política, no você tá meio falando de daquele som, né? Mas. turbilhão, né, cara? Então você tava no meio naquela época, aquele turbilhão que foi o Tava. nosso Brasil, né, a nossa democracia. E aí você se encantou pela esquerda já de cara, ali pelo Partido dos Cara, Trabalhadores. eu acho. Acho que o meu lance de esquerda veio com o movimento punk, né? Porque o punk não é contra o sistema. Então, na verdade, o punk ele pende mais para um movimento anarquista, Sim. que o nome anarquia significa não governo, sem governo, né? Mas aí a gente estabelecido num sistema, você começa a procurar mais o quem é anarquista e você não vê pouco, você não vê muito, você vê pouquinho anarquista. Na verdade, o movimento anarquista foi abafado no século passado, depois da Revolução, no século retrasado, né? A gente tá Eu acho que ele no nunca saiu da 21, mas no música, na século verdade, né? 19. Ele só... É, assim, O Thomas máximo que ele chegou Moro fala foi na da utopia. música. Foi uma ideologia, né? É isso mesmo. Uma ideologia de Aí, vida. assim, para você. É, aí você, para estar tá dentro do sistema. Você tinha que pender para o mais próximo da anarquia. E eram os movimentos de esquerda, né? Na verdade, cara, salvo engano, eu comecei com o Leonel Brizola, né? Paquerando a ideologia do grande Leonel, que era um cara que veio da ditadura, né? Leonel Brizola fugiu vestido de mulher aqui, foi para o Uruguai, né? Ditadura. Depois ele voltou com tudo, né? O Brizola tem uma história magnífica. Foi o único cara que teve um direito de resposta da Globo. A Globo teve que engolir, né? Foi um dos únicos governadores que peitou a Globo, isso lá para trás, né? E naquela Aí época era ele não se foda, dava né? bem com o movimento. Se hoje ela é poderosa, É, imagina naquela era época, né? pesado. Naquela época não tinha essa difusão Aí, de na informação verdade, que tem, quando eu. né? Não, o Brizola foi um guerreiro, cara. O Brizola, o Arraes, né? Aí você vê hoje, assim, todo respeito aos amigos do PDT, né? Mas daquele tempo, cara, a gente vê. Pouca gente alinhado com o Brizola, né? Na verdade, né? E aí o PT também, tantos outros partidos, vai passando por transformações, né? Mas, na verdade, o PT, eu me filiei ao PT quando eu vim para o Paraná. É engraçado, quando eu vim para o Paraná, eu entrei no movimento dos jovens da Igreja Católica, a pastoral da juventude. Então, quando eu fui para Cruzeiro do Sul, os caras falaram, esse cara aí é maluco, bicho. A gente tem umas ideias aqui, vamos fazer umas ideias malucas com ele, porque ele vai topar. Aí, uma das ideias malucas, eu me vesti de mendigo na cidade, né? E era para provar que. A ideia era assim, é para quem entrasse na igreja, eu tinha que fazer um movimento que mostrasse que nem a igreja aceitaria um mendigo, né? Eu tinha que ser enxotado, né? Entendi. E daí, cara, eu me vesti de mendigo. E os caras da igreja, você quer comer? Você quer? Eu falava, eu quero pinga, os caras só me ajudando. E não era isso. A gente sabia, né? Nem o padre sabia. Aí, cara, pra você ver como é que é o sentimento, né, do ser humano. Eu já tinha essa ideia, eu falei, eu quero sentar do lado de uma pessoa que era nosso adversário político da cidade, né? E aí, Deus, para me castigar, eu sentei do lado da funcionária do padre, rapaz. Coitada. Na hora que eu sentei, ela falou. Sai pra lá, bebo! Aí, quando ela falou isso, era o que a gente queria, né? Era o cara ser Caralho, enxotado. Aí caralho. depois, tinha uma. Olha, eu sou o João Henrique, eu tirava a barba.
Barato, cara. Isso Mano do aí. Aí eu céu. entrei no PT já. Esse padre, amigo nosso, era um padre de esquerda, cara. Era um padre de esquerda. Padre japonês, De esquerda. gostava de jogar baralho e era de esquerda. Ah, mas eu cresci Aí na foi aí que eu me igreja. aproximei. Eu cresci na igreja católica também. E o padre que tinha aqui durante muitos anos era agiota. Caraca, Padre agiota, tem de tudo hoje, né? padre prestava o dinheiro do Tem de dízimo e cobrava juros. Nossa, olha, velho, você tá dando as ideias malucas aí, hein? Nesse momento hoje, o cara, né? Banco do Vaticano. Aí o cara É o que eu é uma ideia falo. legal. Isso aí eu tô falando O cara 95, pega o dízimo. 96. Eu já tinha noção que o padre emprestava dinheiro. É, o negócio era Não precisa louco, bicho. falar o nome, porque Não, não vou. O a povo, galera já vai no ano. a galera aqui do São Jorge sabe quem que é. Já ajudou muita gente já. A gente pode Hoje em dia, crer, bicho. hoje em dia, Que não, louco, hein? até hoje o povo mais antigo aqui, quando a gente anda aqui pelo bairro aqui, começa a falar de padre e tal. Ah, não, aí os caras já lançam assim, ó, não gosto desses padres que tá aí, não. Depois do fulano lá, nunca mais prestou, o cara não ajuda ninguém, não faz nada. Isso... O padre era Que bem visto, beleza, é, o padre era hein? bem visto aqui na região, porque o padre era agiota, mas. E fazia umas festonas, cachaça pra caramba, bingo de carro. É, o bicho era do rolê mesmo. Era o É, isso aí. ai, ai, ai. Ô, João, aí você se encantou pelo PT quando você veio aqui pro Paraná. E como é que foi a sua Isso. entrada para trabalhar? Você começou trabalhando com quem na política? E como é que foi toda essa sua parte mais já ativa, né? Não só a questão de militância, assim, né? É a parte orgânica, né? Isso. Cara, o partido aqui, como o PT em todo lugar, o PT ele tem uma briga interna muito grande, né? E aqui no Paraná, para quem não sabe, o Partido dos Trabalhadores, ele tem as correntes dentro do partido. Isso eu acho muito legal. Tem as correntes, né? Então, dentro do partido tem eu não lembro como é que é o nome hoje, mas eu lembro da Democracia Socialista, era o ADS. ADS um dia, ADS é representada pelo Dr. Rosinha, né? O Edson Cruz, gente que eu conheço e tal. Então, esse pessoal era um pessoal de esquerda mais raiz, né? O que que eles fizeram um bom tempo? Eles faziam curso de história política, né? E a gente participava. Cara, a gente ficava uma semana, né? Uma semana num sítio, num lugar e tal. O povo vai pensar que tinha coisa de guerrilha. Só faltou isso, cara. A gente não aprendemos nada de arma, não aprendemos como fazer emboscado, não aprendemos nada. Mas era uma semana, cara, de história política, né? A história que a história não conta, né? Então a gente foi preparado para saber um pouco da história e a gente aprendia um pouco de marxismo, a lei da mais-valia, a gente aprendia como é que funciona o sistema capitalista, né? Por que que o Brasil é capitalismo selvagem e lá na Europa é um outro capitalismo, né? Um capitalismo que o cara ganha bem, mas não deixa de ser capitalismo, né? Então a gente aprendeu muita coisa e nesse tempo era a ADS que comandava o Partido dos Trabalhadores, pelo menos aqui no Paraná. Aí depois entrou, foi o pessoal do PT foi começando a conquistar, né, vagas no Congresso, até prefeito, porque eu sou do tempo aqui que a gente tinha o Suplicy de senador e tinha um ou outro deputado lá atrás, né, lá no Sim, começo. Aí quando começo. acontecia alguma coisa relacionada à Sem Terra, o Suplicy vinha aqui, né, a gente atendia coisas no Pontal do Paranapanema e tal. E daí o partido foi modificando esse lado e foi conquistando vagas, né, na representatividade, que era natural. Aí o partido foi perdendo um pouco dessa coisa de raiz, né? Aí foi o momento que eu me apaixonei pelo partido, era aquele momento dos ensinamentos de Dom Evaristo Arnes, que era um padre que era muito próximo. O PT nasceu dentro da Igreja Católica, cara. Sim. O Dom Evaristo Arnes ajudou bastante.
Dom Helder Câmara, lá atrás, que era um bispo de Recife, né? O pessoal chamava ele de comunista, mas você tem ideia, o Dom Helder era um baixinho assim, é, nossa, era, parecia um santinho ele. Você tem ideia, ele comprou uma fazenda e fez a reforma agrária na fazenda dele. Então ele era muito criticado e as pessoas diziam, eu só quero acabar com a fome, o pessoal diz que eu sou comunista. Então eu me liguei muito no partido por conta dessas proximidades com a questão social, né? E fui ficando até um bom tempo, mas depois veio a família e a gente teve que cuidar mais da família, né? Mas eu já trabalhei para o César Alexandre, que é Você foi candidato a prefeito assessor agora. dele, né? Quando o César ficou assessor do César, né? Foi um período legal, o um período que era o governo Lula. Eu acho que não pegou o governo Dilma, mas era um período pesado também, enfim. Aí essa minha história na política praticamente vem de 91 para cá. A minha filiação, salvo engano, é de 95, quer dizer, foi aqui em Paranavaí, 94, 95. E Assim, por que 10 que anos depois da você. fundação do partido. E por que que você decidiu só agora tá pleiteando um cargo aí? Boa pergunta, Evandro. Eu sempre trabalhei nos bastidores, sempre fui um cara dos bastidores. Ou era coordenador de campanha, como fui lá em Cruzeiro do Sul, quando meu tio foi prefeito, ou eu estava no marketing, né? Eu sempre gostava de dar umas ideias e tal. E tem uns negócios que eu vou até te mostrar. Tem uma campanha do César que eu dou uma de repentista na Praça da Xícara. Eu vou falando o nome de cada vereador e vou falando um repente. O César tem isso Ele vai guardado, qualquer dia eu vou te puxando. mostrar. E cara, esse ano eu falei com a minha esposa, né, e falei se ela concordava com isso aí, né? Mas eu queria ter essa experiência de pedir o voto, né, de apresentar propostas. Uma experiência que eu só via do outro lado, quando eu estava nos bastidores, né? E confesso para você que eu ainda me sinto assim um peixe fora d'água, né? Porque veio a pandemia e você não pode ter o corpo a corpo com muita segurança, né? Eu confesso para você que hoje eu tenho bastante receio de fazer o corpo a corpo, né? Mas Entendi. na época dos bastidores, eu trabalhava nos bastidores, eu não era de fazer o corpo a corpo. Eu gostava de fazer as estratégias de campanha, o que é que a gente vai fazer, né? Eu me senti um pouco meio peixe fora d'água e Você tal. E queria senti ser a o vontade em cérebro, você construir as gostava de ser o cérebro do negócio, né? Sempre gostei de ser o cérebro, né? Mas eu acho que o cara, para ser candidato, ele precisa ter também a força de trabalho. Ele tem que demonstrar que ele é capaz de convencer o eleitor que ele pode ser uma boa representação. Mas eu acho que o mundo vai mudar muito, cara. Eu acho que isso aqui que a gente está fazendo, eu acho que é o futuro, né? Eu ministro curso de oratória. Eu tenho um aluno que eu estou dando aula assim, né? Eu estou fazendo uma faculdade, um ensino à distância, né? Eu não comecei ainda, mas eu vou fazer aula com professores, né? E eu acho que a Entendi. política vai por aí, mas o eleitor, acho que ele quer olhar para a cara do cara, né? Quer olhar para o olho do cara e falar assim. Porque você não sabe, né? O eleitor não sabe quem é esse cara, se ele é a primeira vez. E digo Por mais, exemplo, cara. o Kaique está aí, você. E eu digo mais sobre isso. Eu acho que o eleitor hoje ele vota muito mais por afinidade do que por ideal. Eu acho. Não, e Então, tem pesquisa que confirma o isso que eu cara que falo. consegue vender a imagem dele bem, e o cara que consegue demonstrar a imagem dele como pessoa, e a pessoa criar aquela empatia com ele como pessoa, ele vai ter uma confiança maior de votar nele como político. Porque hoje em dia eu acho que. Bom, pelo menos Entendi. a minha visão das coisas antigamente era assim. Existia o cara. Por exemplo, se você fosse um político de 15 anos atrás, 20 anos atrás, existiria o João Henrique político e o João Henrique pessoa. Hoje em dia eu acho que não tem mais isso. A galera não gosta mais disso, ela gosta mais do João Henrique. Ah, eu vou votar no João Henrique porque eu gosto do João Henrique, não importa o partido dele, eu quero saber da pessoa, entendeu? Eu acho que hoje em dia é mais por aí, entendeu? Eu acho que tem um pouco disso, sim, tem bastante. Agora, o problema é o seguinte: a cada eleição, a gente está vendo as pessoas fugirem do voto, né?
Ah, não, E aí o cara fala assim: ah, isso não aí gosto de política. aconteceu depois, começou a acontecer depois de todo aquele lance que rolou com o PT, de impeachment e tudo, e todo esse marketing que foi feito em cima e tal. Aí, porque é aquele negócio que eu sempre te falei, assim, a gente não concordar sobre as questões que aconteceram e tal, não vamos nem entrar nessa parte aí, mas a percepção que eu tenho é o seguinte, depois que tudo aquilo aconteceu, e a gente comprou a ideia toda, né? De corrupção e tal, tudo mais, a grande maioria, né? A gente meio que ficou muito decepcionado. Eu, particularmente, na época, fiquei muito decepcionado, porque eu esperava demais, entendeu? É a mesma coisa de você esperar demais de um relacionamento, de uma outra coisa, que deu tudo errado, deu muito errado, entendeu? Aí depois, com o tempo mostra as coisas, as verdades, explicam as coisas, mas que realmente, por causa de tudo isso, deu uma falta de interesse das pessoas. Eu, por exemplo, não voto desde 2012. Desde 2012 eu não voto. Eu não me sinto mais representado por Você vai ninguém. votar agora, né? Oi? Você vai votar agora, né? Vou votar, Você lógico. vai votar esse ano. Esse ano eu voto. Ai, que bom. Esse ano eu voto, eu Ó, vou. Esse você ano eu nasceu voto. em que ano? Você nasceu em que ano, Evandro? Eu nasci em 87. Você tem uma ideia. 87, tá? 87, 90, 91, 92, tá? Acho que 94. Cara, se você vivesse na época do Collor, o que ele fez, cara? Porque começou assim: o Collor, ele era prefeito de Fortaleza, caçador de Marajá. Ele era o governador do Ceará e depois ele, o caçador de Marajá. Eu trabalhava no escritório de contabilidade na época do Collor, e daí o meu chefe falou assim: Andrade, eu acho que agora o Brasil tem jeito. Eu falei: por quê, Josias? Porque tem um cara aí que ele vai revolucionar e vai ser presidente. Mas, esse cara falou para mim, era uma construtora, né? Então ele falou assim: Sim. eu tenho um pessoal que tem umas obras lá em Fortaleza, eu tô fazendo umas investigações com o povo de lá para ver quem é esse cara. Tá. Aí, acho que antes do Collor ser quem foi o Collor, ele chegou para mim assim, esse meu chefe falou assim: João, não tem jeito. Eu falei: mas por que, Josias? Desanimou com o cara? É, o cara falou que é caçador de Marajá e tudo, mas você sabe como é que é o nome dele lá em Fortaleza? Nando do Pó. Eu falei: como é que é? Era o apelido do Collor. Nando do Pó. Quer dizer, ele conseguiu. Ele não. Ele era um cara do marketing. Ele era um cara bonitão. Quem que construiu o Collor? A Rede Globo de televisão. Construiu, cara. E depois a Globo destruiu. Destruiu, cara, porque ele batia no peito e falava assim: eu sou o cara. Ele não tinha maioria no Congresso. Ele era do PRN, Partido da Reconstrução Nacional. Nossa, que Era aquele cara que minúsculo, nunca ouvi falar. dizia assim: eu vou levar o povo para a Assembleia e vai passar tudo o que eu quero. Daí ele entrou em choque Rede com Globo. a Assembleia, né, com a maioria que não tinha, como muitos têm o Centrão hoje, Ah, sim. como o presidente Bolsonaro, que falou: não, quero o Centrão, e se entregou para o Centrão, como todos os partidos fizeram, como o PT fez, PMDB e tudo mais, que é a história que todo mundo já sabe. Ele fez isso e ele foi, não estou defendendo ele não, mas ele foi empichado por causa de uma Fiat Elba. É o PC Farias era um homem dele e tal. A Fiat Elba era o rabo da gata, né? E daí, Caralho, velho. cara, a Globo tentou. Ah, Ele eu lembro não prestava. daquelas imagens dele andando de jet ski lá e tal. Ceará elegeu ele, cara. Aí você fala assim: eu tô contando isso do Collor para dizer o seguinte: se você vivesse na época do Collor e imaginasse o seguinte, o cara foi eleito. No outro dia, Evandro, ninguém tinha um real na conta. Ele Ele pegou o dinheiro de todo mundo e falou as assim: não, eu poupanças, só né? vou devolver em 15 passeios. Eu vou devolver em 15 pagamentos. Imagina, cara. Aí você fala que isso, essa coisa da corrupção veio de agora, do PT. Cara, do tempo do Sarney. Aliás, do tempo depois da ditadura. Aliás, a ditadura já tinha corrupção. Só que ninguém podia falar nada. Se falasse, dormia e não acordava.
Era assim, cara. Então, Não, isso é. Eu falo eu que é desde entendo. Cabral, né? Desde Cabral. Não, eu entendo. É que o lance do PT, assim, Isso por não é para exemplo, justificar, não. esse negócio do Collor, eu lembro que tinha umas imagens dele andando de jet Grande ski e esperança aqui. tal. E que a Globo veio Era realmente. super preso. Fudeu. E esse lance da poupança, tem muita gente que fala que muita gente se suicidou por causa disso, né? Tem muita gente que quebrou e tal. Não, foi o cara que fez uma puta cagada, mas. Cara, a questão. Pelo menos comigo, da questão do PT, que é o seguinte: época que aconteceu foram épocas diferentes. A internet já tava aí, tava tudo Sim. mais, a galera já tava meio polarizada. E outra: o PT era um negócio quase que divino pro pobre. Era aquela situação: agora a gente vai se redimir. E a hora que eles começaram a jogar o jogo dos caras. Foi aí que começou o pessoal ficar, tá ligado? Tipo, a puta, caralho, não vai ter jeito mesmo. Porra, o Lula, tipo, o Lula era o nosso. Sei, não sei, o nosso salvador, tá ligado? Era o cara que falou, não, o cara vai salvar essa porra agora. E aí, quando ele começou a jogar o jogo dos caras, foi aí que começou a decepção. Independente, cara, se tudo isso que aconteceu com ele realmente juridicamente não seja nada provado e tal, tudo mais. Que foi só um jogo político, um jogo sujo político. Mas, cara, é aquele negócio que eu te falei, velho, o cara era a nossa esperança. E o foda foi ele jogar o jogo dos caras. Entendeu? Porque ele pode não ter roubado Entendi. nada, mas ele sabia que tava acontecendo alguma coisa. Entendeu? Ele sabia que a galera É, dele e o que ali tava fudendo com as coisas, entendeu? E foi essa a maior decepção. os bolsonaristas estão passando? Eu entendi. Eu entendo. Aí Eu veio o entendi. Mas, Bolsonaro, assim. aí veio o Bolsonaro. Depois a gente apanhar um monte. Apanhamos, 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 apanhamos. Aí vem o Bolsonaro da vida lá. Que o cara se identifica, é o tipo, se identifica com o pai dele, se identifica com o tio dele, se identifica com qualquer. Porque o Bolsonaro é mais ou menos como a maior parte da galera que tem aí. Fala sem filtro, entendeu? E fala mesmo. E aí vem. Aí ele catou aquela galera da igreja e a galera. Tá achando, tava achando que ele ia mudar alguma coisa. Não, mas começou a jogar o jogo dos caras também. Entendeu? A mesma decepção que na época a gente da esquerda teve, agora a galera da direita tá tendo com o cara. É verdade. Tá jogando o É verdade. Mas jogo. é, os caras estão abandonando ele, eu acho que. Não sei se tem muita gente. Cara. O cara entrou no jogo agora, né? O pior foi o seguinte: Olha, a mesma coisa que na sua percepção, aí o PT deu aquela esperança e depois fez o jogo dos caras. É, entenda-se PMDB, Centrão. Bolsonaro, aqui o Bolsonaro bateu no peito. Eu não vou fazer nada com o Centrão. Isso vai acabar. Aí agora. Vou colocar um no STF, um cara terrivelmente crente. Aí colocou, achei até engraçado. Na hora que o cara foi fazer a sabatina, né, o ministro do STF, a primeira coisa que ele fez, ó, fez o sinal da cruz. Eu, Bolsonaro, vou colocar um cara terrivelmente crente. Então, na política, meu compadre, E no você não primeiro ano ali, pode. cara, no primeiro ano dele, ele tentou até não se contradizer, mas bateram tanto nele que ele teve que abrir. Ou ele se abria pro jogo, ou ele saía fora, os caras tiravam ele, de algum jeito. Isso aí eu falava na época do Lula, tá? Quando o Lula ganhou, depois, quando ele ganhou a segunda vez, eu já falava pros caras, que a minha roda de amigos, eu falava, gente, o negócio é o seguinte, presidente não manda porra nenhuma. Vocês querem votar pra pôr o Lula lá? Ou vocês O querem cara não vai votar pra aguentar pôr a o peso. Dilma? Vocês têm que votar na porra da legenda do partido pra governador, pra deputado estadual, pra deputado federal, porque se o cara não tiver maioria nessas casas, ele não passa nada, não vai pra frente, não governa. Aí o cara votava no Lula, Fez isso que na era do PT, e pra governador o cara colocava o Serra, tá Esqueci. ligado? Um exemplo assim, tá ligado? Tipo, o maluco do PSDB. Mas você é burro, velho. Vota na porra do governador do PT. Pra não ter briga de interesse no meio da escada da ideia, que é o prefeito, que é o deputado estadual, que é o senado, que é o presidente, que é o governador, entendeu? Então a maioria tem que ser da mesma galera. Aí colocaram o Bolsonaro, a galera de direita burra do mesmo jeito, colocaram o Bolsonaro e colocaram um monte de. Elegeram um monte de gente contra o Bolsonaro. Dentro do Senado, dentro da Câmara dos Deputados. E aí como é que faz? É burrice. A galera acha que
Política é um personagem de desenho, ou um personagem super-herói. Você vai colocar o cara lá, vai descer o Capitão Bolsonaro lá, meter bala em todo mundo e. Já você sabe muito bem o que É bem isso acontece aí, quando. cara. Você sabe muito bem o que acontece quando o cara quer meter bala em todo mundo. Vira ditadura, né, velho? É isso que acontece há muito tempo, cara. E na verdade, você falando isso agora, eu penso o seguinte: será que os caras não já programam a eleição junto? Porque imagina comigo aqui agora. Se a eleição de deputado fosse separada de presidente, né? Quando você tem a eleição de presidente, deputado, senador, tudo junto, você manda tudo na eleição de presidente. Aí você esquece a questão de deputado. Você não pensa estruturalmente como você está pensando. Agora, pensa bem, o presidente está eleito. Aí tá lá. Aí daqui 2 anos vem a eleição para deputado. Aí é o seguinte: você tem que pensar na eleição para deputado, senador, governador e seria melhor até vereador e prefeito. Fazer tudo junto. Ou então faz as eleições dos executivos tudo numa só. Então seria prefeito, governador e presidente, uma eleição. E a eleição dos legislativos, tudo separado. Deputado federal, deputado estadual, senador e vereador. Tudo junto. Né? Aí faria essas eleições executivo junto e legislativo junto. Talvez aí seria uma ideia interessante. É o que eu acho, até porque a gente, no caso, a gente vai começar a falar aqui do âmbito mais da nossa cidade, regional e tal. É aquele negócio que eu te falo. A galera não pensa política da forma que ela tem que ser pensada. Por exemplo, vamos votar. Beleza, vamos votar segundo mandato do Kaique, mas aí vai colocar um deputado. Aí, tipo assim, eu voto no. Um exemplo, eu vou votar no Kaique, mas vou votar em você que é do PT vereador. Que é meu amigo. Tá errado, velho. Se eu vou votar em você, eu tenho que votar no teu candidato. Do PT lá, o prefeito vai governar, né? É isso que você tá falando, né? Se eu vou votar em você, eu tenho que votar no teu candidato. Porque se ele for prefeito, a conversa não tem curva. Aí é o ideal, entendeu? Não tem como. É loucura isso, cara. Não tem como você pensar que, por exemplo, um prefeito tem o ideal que você quer, mas o vereador é o. Você vai votar no vereador que tem o ideal totalmente oposto, então você vai colocar dois caras pra brigar. Então pega, monta um ringue do UFC lá dentro da câmara lá e bota os caras pra brigar, velho. Entendeu? Aí é as coisas da Você fica democracia. 4 anos brigando lá, ninguém passa nada, porque às vezes até cada um tem. Às vezes os dois têm projeto bom, mas não vai conseguir conversar. Não vai querer falar que passou um projeto do cara, entendeu? É difícil ver uma Câmara que vai contra o prefeito, mas é muito comum, sabe? Porque, assim, o ideal é começou o mandato, aí digamos que o Kaique seja reeleito. E daí, o que é que ele tem que fazer? Ele tem que chamar os vereadores para conversar. Dizer, olha, muito prazer, eu sou o Kaique e tal, a minha ideia de trabalhar é essa e tal, pretendo trabalhar assim, assado. Tentar uma primeira coisa com os vereadores. Né? E é assim que tem que ser feito em muitos lugares. Que, por exemplo, um exemplo da Câmara Federal. Eu posso brigar porque o Bolsonaro é o presidente e é contra os ideais do meu partido e tudo mais, mas se tem alguma coisa que favoreça o estado do Paraná, eu tenho que votar do lado do cara do PSDB, que é bom pro estado. E isso os caras não entendem, cara. E às vezes se choca por causa disso aí. Mas Dizer, cara, nós estamos pensando no nosso estado. Esquece um pouco a legenda, cara. Para na minha de. E cabeça, é briga que o Bolsonaro compra à toa, né? Por exemplo, ele desautorizou hoje, cara, na lata. na minha cabeça, os caras não. É tipo briga de escola, tá ligado? Os caras não tá pensando. Os caras não sentam e falam assim, galera, o negócio é o seguinte, joga todos os projetos aqui na mesa, vamos conversar os projetos todo mundo. Se passar 90% dos projetos aqui, tá ótimo, beleza, dá o crédito para todo mundo e acabou e vamos embora, vamos fazer o negócio, porque os caras não querem se reeleger, então vão trabalhar, vão fazer as coisas ficar legal, porque aí você não perde mais eleição. É burrice. Aí fica brigando.
Entendeu? Por isso que eu, quando eu falava lá atrás, eu falava, beleza, você é petista? Então, beleza. Então enfia todo mundo que você puder do PT em toda a escadinha do poder, porque aí a conversa não vai ficar briguinha, entendeu? Porque aí os caras, não, beleza, tá Ó. todo mundo no mesmo ideal e vai, entendeu? Mas se você for fazer isso que você está falando na América Latina, vão dizer que é ditadura. E eu vi um negócio muito interessante hoje. Olha só. Os governos que tiveram longa duração na América Latina foram chamados de ditadura. Hugo Chávez, Maduro e tal. Aí os caras esquecem que o Tony Blair ficou 23 anos. Primeiro-ministro da Inglaterra. A Margaret Thatcher ficou 18 anos. A Angela Merkel na Alemanha está lá, não sei quantos anos que ela está lá. Então, esse sistema presidencialista, É, parece que ela ou tá lá desde monarquia quando eu sou criança mesmo. presidencialista. Não, aí quem fica. Pô, aí Mas o quem fala que lance. não é ditadura? Aí eu vou te Tudo bem, a gente tem que perguntar. pensar. O lance da Inglaterra não é porque é monarquia? A Inglaterra é uma monarquia parlamentarista, né? Mas não é porque é uma monarquia que fica esse lance de perpetuar as pessoas ali e tal? Não é a questão Não, é que o cultural? lance lá é o seguinte. Pode ser, porque o rei está lá, paradão. A dele lá, o primeiro-ministro é eleito por seus pares, pela Câmara. Se ele faz uma cagada, os caras tiram ele, mas. Se está se mantendo lá, porque está conseguindo essa coalizão, né? Digamos assim. A Angela Merkel está lá, cara. O Putin também é sacana, né? Ele está lá faz um século também. E aí Mas os sai, caras não falam a bota o cara que é ditadura. dele e depois ele volta de novo. Cara, mas assim, ó, Eu eu não vejo sei, eu sei lá. problema. Ô, João, eu não vejo problema nisso. Se o negócio andar pra frente, velho, eu vou falar que a Rússia é pior que o Brasil? A Rússia não é pior que o Brasil. Eu vou falar que a Inglaterra é pior que o Brasil? Não é. Eu posso falar do meu país. E o meu país não tá bom, cara. Então para, vô. Se é pra ficar, por exemplo, se era pra ficar 20 anos PT, ficasse. Mas que ficasse um lance legal. Não fosse jogar a porra do jogo de meia dúzia de cara, tá ligado? É o meu Isso ponto não de foi vista, quebrado entendeu? ainda, tá? Porque o Congresso agora é dominado por empresários, fazendeiros, e agora os pastores, né? É uma potência, né? Que é a bancada da Bíblia, a bancada da fala e tal. E aí você vê pouco professor, você vê pouco estudante, como se essas pessoas não pudessem representar o povo, né? Você não vê uma dona de casa. Quando você vê uma dona de casa, aí você vê lá. Porque o filho dela morreu, foi assassinado, aí ela. Eu sou candidato, aqui no Paraná tem a mãe dos meninos que o deputado atropelou lá. Que esqueci o nome do cara, né? Ela foi eleita, cara. Acho que ela é deputada estadual. Yared, não sei o que, Yared. Ela foi eleita, cara. Porque ela tinha uma bandeira de defender os filhos, não foi eleita por ser uma cidadã, para defender os direitos. Os direitos, então, ela causou uma comoção. Para poder ser eleita, um empresário não faz isso. O empresário é lá, eu sou rico, milionário, não preciso roubar e vou representar você. É isso que precisa mudar, E no eu acho. caso, para Paranavaí. Agora a gente vai falar especificamente aí das suas Sim. propostas. A primeira que eu gostaria que você abordasse aí é a questão cultural. A gente já conversou muito sobre isso, né? E de uns tempos para cá, Legal, legal. cara, praticamente inexiste, né? Não existe nada de expressões culturais, de movimentos culturais, de situações que aumentem a cultura. E para mim, quanto mais cultura para uma população, mais educação, mais, sabe, Claro. mais inteligência social, vamos dizer assim. Olha, claro, eu sou do Partido dos Trabalhadores, né? E claro que eu não fui favorável, não lutei junto com o prefeito Kaique quando ele venceu com o PSDB. Nós somos forças antológicas, né? No meu Sim. caso, mas eu converso com o prefeito, eu considero até uma pessoa amiga. A gente já conversou bastante sobre política e tudo mais.
Mas quando ele foi eleito, que o artista na mente dele imagina? Poxa vida, agora nós temos um músico, né, que vai nos representar de uma maneira magnífica. Você tá Mas aí falando o que eu eu acho pensei que o naquela época. próprio prefeito. É, acho que como todo Você mundo tá. pensa. Mas o que acontece? Me parece que toda vez que tem uma coisa assim, ah, um professor foi eleito, um advogado foi eleito, você pensa na hora, o cara vai lutar por aquela, né, aquela classe, aquela categoria. Mas aí eu não sei se o cara fica incomodado ao ponto de pensar, poxa, eu tenho que ir devagar, porque senão vão dizer que eu estou fazendo tudo só porque eu sou artista. Mas o que é que aconteceu com a eleição do prefeito? Continuou uma caminhada de desaceleração da cultura na cidade. Porque quando, antes do prefeito, do primeiro mandato do Caíque, quando era o Rogério, né, aí tinha o pessoal da cultura que batalhava há muito tempo. Mas o repasse do orçamento para a cultura já estava começando a diminuir. Não desmerecendo o trabalho que foi feito na gestão do Rogério. Mas tem as oficinas e tudo mais, mas o grosso do orçamento foi começando a cair, cara. Então já tinha a intenção de quem comandava a administração era de diminuindo a cultura, entendeu? E todo ano era aquela Deus nos acuda para fazer um FEMUP, porque não tinha dinheiro. Nossa, não tem dinheiro para o FEMUP, festival com 50 e poucos anos. Então tem um é assim Tem um olhar muito desleixado das administrações em relação à cultura. Eu brinco muito com o Amaury, você já viu o Amaury falando disso, ele não fala qual foi a administração, mas quando ele era presidente da fundação, pediram a gelatina, né? Lá. Aí quando chegou a gelatina, os caras falaram: o que esses caras do teatro querem com gelatina? Vamos fazer a festa da gelatina? Que gelatina, cara, é essa? Cara, era um filtro de luz que usa no teatro. Isso exemplifica a falta de cuidado que esses caras têm com a cultura. Então eles colocam pessoas lá que às vezes não tem nada a ver. Hoje tem o Torrente, né? O Rafael Torrente, que era da cultura e tal. Mas o prefeito, por exemplo, ele colocou uma pessoa que não tinha nada a ver com a cultura. Foi muito contestado isso aí. E era uma pessoa assim do conhecimento dele, tal, que foi trabalhar na cultura. Eu era presidente do Conselho Municipal, eu tive que contestar. Eu falei: olha, minha senhora, a senhora não é o nome ideal para estar aqui na cultura, a senhora não tem uma caminhada na cultura, né? Eu respeito o posicionamento do prefeito, mas eu acho que está errado. Ele não fez nada ilegal, ele não fez, não colocou alguém da família lá, mas é uma pessoa muito próxima, né? E isso não pegou bem, aí foi indo várias e outras coisas que a gente percebeu que, ao invés de estar muito ligado à cultura, o nosso prefeito, que é um artista, estava mais como um burocrata do que um artista, né? Fazendo cortes e tudo mais. E a gente teve problemas aí nas oficinas, tivemos problema com a nossa banda, né? A nossa orquestra, né? A orquestra meio que desfaleceu. Eu nem sei se existe ainda, mas existe, mas ela não tem a formalização do pessoal, como é que o pessoal está lá, é empregado, não é, sempre tem uma empresa terceirizada. Enfim, a cultura não andou bem, não andou bem porque o teatro municipal ficou fechado 3 anos. E você não entra na sua cabeça, num governo de 4 anos, você deixar um teatro municipal fechado 3 anos. Ah, não tem dinheiro, tem um negócio lá de Santa Maria, o acidente terrível que aconteceu aí, mudou toda a visão de segurança. Tudo bem, mas, cara, você ganha uma prefeitura, não é só bônus, você tem ônus, né? Você tem abacaxi para descascar. Aí eu não sei o porquê do teatro ficar fechado 3 anos. Né? Aí você tem uma coisa que eu não sei por que também, vendeu uma escola de música, cara. A escola de música é um símbolo. Hoje tem um comércio lá. E foi vendido a escola. Ah, mas eu não sei por que a razão. Vou dizer que foi porque estava dando prejuízo. Cara, cultura, isso é uma visão que precisa mudar, Evandro. Cultura não é negócio lucrativo. É investimento no ser humano. Você falou aí, um camaradinha que toca um violão, cara, ele pode ser um professor, ele vai ser, sem dúvida, de cara, um cidadão melhor. Porque a música faz bem para o ser Com humano, certeza. faz bem para o cidadão. Por Vai ser exemplo. um cara que não vai ter interesse de ficar fazendo na rua, por Por exemplo. exemplo.
É isso Eu que eu penso, né? decidi ser músico por causa de incentivo cultural da escola. Se eu não me engano, agora eu não vou lembrar quem que era o vereador na época, ele fazia festivais de música na escola. Tinha verba para fazer festival de Aqui em música Paraná. na escola, dentro do Silvio Vidal, em Paranavaí. Então, os Ah, que alunos legal, ali cara. que queriam participar, eles se inscreviam e aí tinha um dia X lá à noite, que geralmente era sexta-feira ou sábado, eles montavam um palco lá na quadra e aí tinha como se fosse um show de talentos. E aí o corpo de Legal. jurados ali montado pelos professores ali elegiam quem que era quem teve a sua apresentação melhor ali e ganhava um prêmio ali da escola e tal. E eu via aquilo ali e eu falava, cara, que legal, eu já gostava de música por causa do meu pai, influência do meu pai, eu já curtia música e tal. Mas foi ali que foi meu primeiro contato. Falei assim, nossa, cara, que bagulho foda. Tipo, eu cercado de primo que mexia com tráfico de drogas, os carai, que eu podia muito bem ter escolhido seguir esse lado, mas não, o meu sonho foi ser músico. E com 17 anos eu fui para São Paulo atrás disso. E tudo isso começou por causa de show de talento na Legal, cara. escola, cara. Foi a primeira vez que eu tive. É aquilo que eu falo. E hoje, depois de anos que eu fui esportista também, a gente vai falar um pouco da parte de esportividade aqui também. São dois fatores que, dentro da escola, no meu ponto de vista, mudam muito o cidadão: a parte cultural e a parte esportiva dentro das escolas. E eu tive esses dois incentivos e É eu sei verdade. quanto é extremamente importante. Não existe uma agenda cultural hoje em dia na cidade. Não existe um incentivo a empresários a abrir casas de show, abrir bares com som ambiente. Não existe um incentivo de músicos de rua no centro de Paranavaí. Que eu acho que é uma coisa que eu adoro ir em cidade grande, onde tem os seus calçadões, e ter um músico ali na calçada tocando. E alegrando o dia, tá ligado? Das pessoas. Eu acho A que gente fez muda isso aí com muito, uma. cara. Aí se você pega, bota uma caixinha de som ali no centro da cidade e começa a fazer um som, daqui a pouco a guarda municipal te prende. Não tô nem botando a culpa na guarda municipal, entendeu? É a porra da lei que inventaram. Aí eu queria te perguntar, como que um vereador poderia facilitar essa difusão cultural dentro da cidade? O problema de Paranavaí são leis municipais que barram esses incentivos ou são leis estaduais ou federais? Isso eu não sei, isso eu não saberia responder se alguém me perguntasse. E eu gostaria que você falasse sobre isso. Na verdade, não existe lei que possa barrar uma apresentação de rua. É a mesma coisa do pessoal que faz malabares nas ruas. Eu estava até, a Luzimar, minha esposa, estava falando até um dia, que a gente não percebe, né? Eles ficam na faixa de pedestre. Você já pensou que pode atrapalhar o pedestre ali? Que é na hora que os carros param, eles estão ali, né? Mas ninguém nunca. Assim, que eu saiba, os impediu de fazer o trabalho deles. Não existe uma legislação que impeça, não. O que é que acontece? Acontece que, às vezes, o problema de cultura é o problema das pessoas não se sentirem à vontade para fazer isso, porque não existe um trabalho de apoio da prefeitura. Por exemplo, digamos que a prefeitura vai. É só na praça. A prefeitura vai dar o som e uma tenda. E vai inscrever os músicos e, de repente, rolar um cachezinho para o pessoal estar lá no meio da rua. Não tem isso. Não tem esse tipo de incentivo. Mas aí as pessoas têm medo, porque, por exemplo, vai lá na banca do Tanaka. O pessoal do Tanaka lá, que é a senhora dona da banca e o senhor, o casal, né? Eles acham ótimo quando a gente vai lá. Mas sabe o que é que acontece? O cara do comércio, a 10 quilômetros de distância, fala: tá muito barulho, dá para baixar? Cara, aí, ó. Dá muito barulho, dá para baixar? Aí o cara da Rede Vida, do lado da farmácia lá, e o outro também, começa a achar ruim. O som, cara, você tá num comércio andando, um calorão do caramba, e ouvindo um sambinha. Pô, bicho, o que que tem de maldade nisso? As pessoas se incomodam, entendeu? Então, me parece assim: se o cara ouvir um som que ele não gosta, passando no carro, passa com aquele som alto, que sempre é sempre a música que você não gosta, né?
pessoal fala, nunca tem um Chico Buarque nas alturas, assim, nunca tem um negócio. A vontade do povo hoje é dar um tiro no cara. O cara passar e dar um. Por que você está fazendo isso aí? Então, é um misto de coisas, tentando te responder. Não existe leis que impeçam, mas existe o temor dos músicos e a falta de apoio de quem poderia dar apoio. Dizer, este aqui é um evento da Prefeitura Municipal, todo sábado, música na praça. Pô, é um cachezinho, cara. É duzentão pro cara tocar ali 2 horinhas. Poxa vida, Digo o mais, músico é um cara, se o trabalhador, né? próprio prefeito fizesse, como ele faz nas redes sociais, um vídeo falando, pessoal, a gente tem uma agenda cultural aqui, ó, vamos ter músico de rua, vamos ter músico nas praças. Faz uma agenda cultural da prefeitura, ninguém vai encher o saco, velho. Aí é questão cultural. Você Acho que vai colocando na cabeça da pessoa que aquilo ali é importante, a prefeitura acha aquilo importante, acha a cultura importante, entendeu? Então, eu acho que deveria sim existir um incentivo financeiro, que nem você está falando, um incentivo financeiro e um incentivo também de estar do lado de querer fazer uma difusão de cultural na cidade. Pegar todo mundo, sentar, falar, vamos fazer uma agenda cultural aqui. Eu, como prefeito, não tenho como pagar. Mas tem o som aqui da prefeitura. A gente tem as linhas de divulgação aqui da prefeitura. Vamos deixar disponível para vocês o marketing da prefeitura. E a Isso. gente monta aqui, fecha uma agenda cultural. A gente coloca a guarda municipal em cada evento que a gente for fazer. Faz tudo bonitinho. Patrocinadores. Você entendeu? A guarda municipal tá aí para isso, cara. Você acha que os caras vão achar ruim? Não vai. E outra, esse negócio de som de Pois é. carro, essa. É uma coisa que eu falo assim, o que que acontece com a molecada de hoje em dia? Você é jovem, você quer viver, cara, você quer curtir. E o cara aqui da cidade de Paraná, o moleque aqui da cidade de Paraná, seja o funkeiro, seja o cara do rock, seja o cara do samba, ele vai fazer o quê, velho? O que que ele vai fazer? Ele não tem aonde ir. E nem todo mundo tem grana pra ir pra Maringá. Pra ir pros rolês em Maringá, pra ir pros Verdade. rolês fora. O cara vai fazer o quê? O cara Vai vai no shopping. meter um som no carro dele, vai catar a caixinha dele de cerveja, vai lá pro Oasis, pra um bairro longe. E ainda tem os caras É. desgraçados que chama a polícia pra um cara desse, Vai velho. encher o saco. Aí, tipo, aí fica oprimindo o É verdade. cara, velho. Aí fica oprimindo. Aí às vezes o cara faz merda, tá ligado? Acaba fazendo É. merda. Mas é aquele negócio que eu te falo. As pessoas, ah, legal, tem que respeitar e tal. A questão do silêncio e tal, tudo mais. Aí beleza. Aí o cara me abre uma casa de show aqui. Aí vai lá, meia dúzia de vagabundo lá um dia qualquer de algum rolê, fica bêbado e fica enchendo saco na rua. Aí generaliza. Aí multa o cara, não sei o quê. Não, pô, pega esses fila da puta e leva pra delegacia. Entendeu? Não generaliza. O É. que acontece? A maior parte das casas que fechou foi isso aí. Entendeu? Aquelas questões todas que a gente já conversou. Da época que eu fazia evento, eu assinei BO e fui pro fórum por causa de gente intolerante, tá ligado? Que era só chegar e trocar uma ideia, só Verdade. chegar e falar, cara, puto, era 9 horas da noite. Eu faltava 20 minutos para acabar o negócio. A gente não passava das 10, justamente por causa disso. Mas não tem aquela tolerância de pensar, puto, um dia eu fui jovem, um dia eu ia nas paqueras, um dia eu ia nos bailinhos, era legal, entendeu? Foi criando. Eu acho que é uma cultura de intolerância, né, João? Essa é a verdade. Você quer ver um exemplo da intolerância do poder público? É, não sei se você sabe, mas Paranavaí já teve escola de samba, cara. Tinha desfile, né? O pessoal aí que tá Eu vivo aí, que era passista e tudo mais. participei várias Aí o vezes. carnaval aqui acabou. É, aqui não tem mais carnaval. Eu não sei, dizem as más línguas que o prefeito não gosta de carnaval. Eu não sei se é. Eu imagino que não seja por causa disso. Mas, enfim, isso ou não, mas acabou o carnaval. Por quê, cara? Por que que acabou o carnaval? Aí eu penso o seguinte: estando na Câmara, o que é que o vereador pode fazer, né? No mínimo, o cara tem que ter a decência de chamar todo o público da cultura, dança. É, não precisa ser todo mundo, né? Mas os representantes da dança, do sertanejo, do samba, dos músicos de rua, do funk, do pop, do que seja, de todo mundo fala, gente, a gente precisa conversar
para saber o que é que nós vamos fazer durante todo o ano na cidade. Uma agenda cultural. Nós temos uma agenda pré-montada, que é o FEMUP. Acho que tem coisa da fundação. Tem uma homenagem ao Tião Carreiro, que é feito no teatro. Tem o pessoal da dança, que tem umas coisas que já são meio que carimbados para todo ano ter. E a gente tem que encher isso aí, porque a cidade, cara, tem muito músico que de repente são filhos desse tempo da escola seu, né? São filhos do FEMUP, que tem 50 e poucos anos. Então, esses artistas da cidade, que tem muito, a cada ano, a cada administração, eles vão ficando muito mais esquecidos. Tem o pessoal que era da banda, da Sinfônica, da Orquestra de Sinfônica, não, da Orquestra de Paranavaí. O pessoal hoje é garçom, é professor de música, porque caiu fora, acabou, praticamente acabou. Eu não sei, a orquestra está funcionando, mas eu não sei em que pé que ela está funcionando. Então, acabou, cara, as coisas estão diminuindo, estão diminuindo e tudo bem, quando tem crise, uma das primeiras coisas que se cortam é a cultura, né? Mas ninguém vive sem cultura, cara. A gente tá vendo aí na pandemia, já Mas é discutimos ilógico, isso é já ilógico isso aí, conversamos, que a cara. gente É ilógico, porque o cara corta o incentivo cultural, que é muito mais educacional do que questão de lazer. É muito mais educacional do que questão de lazer, essa é a verdade. Você me corta um incentivo cultural de escola, pra quê, cara? Ah, beleza. Você quer diminuir a agenda de custo de evento da prefeitura? Beleza, mas pra que cortar a escola de música, incentivo? Cadê esses CBJs da vida que tem aqui, sei lá? Esses centros que atende jovem infrator aqui. Tem programa? Tem algum programa cultural pra esses caras? Eu acho que não tem mais. Você conhece Tem aquele do estado voluntário, lá né? que Tem voluntário, eu acho, né? O cara que é voluntário vai lá e faz. Mas tinha que ter um incentivo da prefeitura. Mas você lembra daquele espaço estadual lá que acho que até o Arthur, amigo nosso, dava aula lá de rádio e tudo mais, Sim, que era do estado, lembro, do lembro. centro. Ele disse que não funciona mais, Então, cara. se eu não me Não engano, é aqui funciona mais. perto da minha casa. Centro da Juventude aqui, onde ele É, dava, ué. ele fazia a oficina dele aí. Eu É vou falar lá pra no você. IP ou na Vila. Não, eu não sei. Não sei se é aqui do São Jorge. Eu posso estar enganado Não, aqui. esse que eu tô falando é na Luther King, Ah, tá. quem Não, então vem não. do centro à esquerda, depois do Sei. Caíque ali, cara. Sei, sei, Não é sei. perto da sua casa, não. É perto da Vila Alta, por ali. Pô, ali na esquina, depois do buracão, pô. Depois do buracão ali, que ainda é buracão, né? Só que Sim. tem só a cerca lá, não taparam o buracão. E a gente também, além de ser uma cidade que a gente tem essa ciência que existe muito músico na cidade, uma questão cultural muito grande. Tem uma galera do teatro, né, que é muito forte também, que não tem Tem. incentivo nenhum para, sabe, para montar uma peça aqui. Cara, você não vê, a gente tem um centro de eventos aqui que quem usa aqui é o comércio uma vez por ano e só não traz ninguém, não tem incentivo de trazer ninguém. Pega um cara, um empresário da cidade, fala: cara, tá aqui, ó, o centro de eventos aqui, ó, pode fazer uma agenda aqui de cara de stand-up, cara de palestrante e tal. Alguma coisa, faça alguma coisa, entendeu? Ou facilite que alguém faça alguma coisa. Não dificulte, entendeu? Você não tá a fim de fazer, mas facilita. Entendeu? E a parte esportiva também, a gente vai entrar nesse assunto, porque eu tô linkando essa questão cultural com a questão esportiva. Eu, quando naquela época tinha acesso a essa parte cultural na escola e também tinha acesso à parte esportiva. A gente jogava basquete, a gente jogava handebol, a gente jogava vôlei pelo estado, cara. Os professores tinham incentivo de montar equipes dentro das escolas e jogar pelo estado. Eu cansei de viajar para jogar interclasse com outras cidades aqui, cara. E era um negócio que também ajudava pra Está caramba diminuindo. nessa. Não, e Paranavaí, além de ser uma cidade com muito músico, muito artista, é também um celeiro de atletas, cara. Professor Mimi é um cara que já, nossa, ele já preparou gente aí que teve sucesso mundial, cara.
Impressionante isso. E é engraçado, né? Duas áreas que cada administração que passa vão diminuindo o apoio financeiro, esporte e cultura. Porque esses embates estadual que tinha de escola e tudo, eu lembro que antes da pandemia já vinha diminuindo. Já vinha diminuindo. Então, os caras estão meio que esquecendo esses dois lados da coisa. É porque a grita da população é saúde e infraestrutura. É asfalto e saúde. Claro, isso é o melhor de tudo. Só que os caras estão deixando de atender a cultura e esporte e a saúde continua do mesmo jeito. E Cara, que tá o problema não é acontecendo nem, então? o problema não é esse, cara. Na verdade, enfiaram na cabeça do cara que tem que ter asfalto e tem que ter saúde, mas ele esquece que essa, o esporte e a cultura é a saúde do filho dele, é a saúde educacional, a saúde mental. Porque um moleque que nem eu na época, É a eu diminuição o moleque social. o moleque na, que nem eu na minha época lá, eu tinha chance de ter uma vida ativa, tá ligado? Porque a gente tá falando de 2000. Vamos falar de 97 até 2001, vai. Que foi mais ou menos essa época que eu tive acesso a isso. Não existia internet, cara. Era diferente, era um mundo diferente. Então eu tinha acesso a tudo isso, eu vivia tudo isso, entendeu? Então eu lembro que era muito importante. Eu posso até dizer que talvez era mais importante até que as matérias da escola, entendeu? Eu queria ter uma boa frequência, eu queria estar na escola porque eu tinha incentivo esportivo, eu tinha incentivo cultural. Isso que era legal para mim, entendeu? Porque as outras coisas eu achava tranquilão, fazia e tal. Só que era muito foda isso. E hoje em dia eu acho que a gente se põe, por exemplo, na parte do esporte, a gente tem o Miranda, cara, que é aqui de Paranavaí, que é um dos maiores jogadores da história de São Paulo, da seleção brasileira. E temos vários outros jogadores em times grandes aqui, jogadores de futebol. Nós perdemos o nosso time por corrupção, né? Fomos campeões paranaenses 2005, se eu não me engano. E perdemos praticamente o Sete. nosso time. 2007, né? Perdemos o nosso time aqui de futebol. É E verdade. sabe, eu acho que a nossa cidade ela foi perdendo muito com o tempo. Não é nem questão da administração de hoje, não. É de várias outras administrações antigas. Vem aquele negócio lá de trás que foi limando isso, foi limando, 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 limando. E hoje a gente só fala de saúde e asfalto. Realmente, parando pra pensar nisso, parece que Paranavaí só precisa de asfalto e saúde. Eu acho que, no geral, cara, é uma mentalidade que foi construída ao longo do tempo, né, para as pessoas, né? É uma pena, porque realmente, geograficamente, Paranavaí, ela está num ponto magnífico, é um polo de quase 30 cidades no seu entorno, mas eu acho que é por questão de brigas de famílias daqui, né? Não tem família se matando, né? Mas você vê, uma cidade como essa não tem um hospital municipal, cara? Brigas de Por que que não interesse, tem um né? hospital municipal? Interesses, né? Aí você vai para Cruzeiro do Sul. Quando cheguei da Paraíba, fui para lá. Não tem 5 mil habitantes lá. Tem um hospital municipal. 3 quilômetros depois, Paraná City tem hospital municipal. Eu acho que Tamboara tem hospital municipal. Amaporã tem hospital municipal. Eu não consigo entender isso aí. Aí eu estou falando isso aí, já falando também de outra área, que é de saúde. O que é que se diz muito por aí? Que existe um grupo de médicos antigos, com seus 120 anos, 80 anos, 90 anos, 200 anos, que não quer que a cidade cresça nesse sentido. Cara, eu tenho um médico, que é meu médico, amigo meu, ele fala: João, eu vim de Ribeirão Preto para cá, eu quase desisti de montar meu negócio aqui, porque tinha praticamente um grupo de pessoas da saúde que falou: não, aqui você não monta nada, cara. Então, esse tipo de grupo, isso tem que acabar, é isso que Eu entendo. trava a cidade. Eu entendo, já ouvi E falar sobre isso. o Kaique vem com um pouco dessa ideia, é o novo e tal. E pelo que eu estou vendo, o prefeito se tornou meio que um político profissional também. Parece que não tinha Jogo, nem a ideia de começou a jogar o reeleição para jogo dos ele. caras, velho. Essa é a verdade. Que quando ele veio naquela onda.
E é um cara diferenciado, que cortou um monte de coisa e tal, mas no final das contas ele tá se saindo um político profissional. E aí eu não sei em que grupo das elites da cidade ele está, mas é mais um sistema que não faz a roda andar. Outro dia um amigo nosso, o João Marques, estava falando: pô, a cidade tem comércio, mas aí esse cara, por exemplo, da Havan, esses caras pegam o dinheiro que ganha aqui. Você acha que ele vai investir aqui, Evandro? Não. Fala para mim. Eu acho que não. É diferente de uma indústria, né? Eu acho que tem que comprar aqui, porque, por exemplo, se o cara tem que ter uma indústria, ele primeiro tem que ter uma faculdade que forme aquele pessoal que vai trabalhar na indústria. Sim. Tudo bem, aí foi até na época do César, o Instituto Federal. Só que depois o empresário chega e fala assim: não, tudo bem, mas cadê a prefeitura para dar uma força para a gente? Cadê esse momento de se instalar a indústria, né? E cadê o desejo da indústria? Os cara, você acha que os caras não faz estudo de mercado? Você acha que a Havan veio montar aqui à toa? Eu não sei como é que você está vendendo bem lá, mas ele fez uma estrutura grandiosa ali, fez um negócio grande. Por que é que o Gugão fez um negócio imenso? Porque os caras sabem que vai vender. E é o único mercado que é da cidade, né? Porque o Gug é prata da casa, né? O Sim, Gug é daqui. sim. Aí você vê como é que é. O Gug fez um Guguinho, depois ele fez o outro Gug, ele já tá com um monte já, acho que tem uns quatro. É. Ele investiu aonde? Ele investiu lá em São Paulo? Não. Ele, porque é daqui, ele fez quatro mercados aqui, né? Mas o cara da Havan, ele vai pegar a grana dele e vai lá para Santa Catarina. Ah, o Né? lance do Os cara. pratinhas, tem uma indústria aqui, mas ele compra laranja de onde? Da região, cara. De Paranavaí, você vê. A indústria precisa disso, né? Aí ele, eu não sei de onde que vem o alumínio dele e tal, mas os empregados são daqui, mas muita coisa da indústria eles têm que pegar na cidade, porque pegar longe fica caro. Sim. E Eu daí acho que que vai a roda a Havan veio girando, pra né? cá muito por causa da obra da duplicação, né, cara? Se não tivesse rolado a duplicação, não viria a Havan mais ninguém, não. Porque Entendi. é uma coisa que eu falei pro pessoal, já comentei com várias pessoas, que acontece. Pela falta de visão do comércio daqui, dessa questão toda de interesse aí que você falou, que rola no comércio, rola na saúde. Rola até na cultura, eu já escutei isso de gente dentro da cultura, de quando eu queria dar uma Verdade. revolucionada no negócio aqui, o cara chegar e falar assim, sem eu, o cara falar isso pra mim, assim, falar assim, sem mim você não faz nada aqui. Entendeu? Eu já cheguei a escutar isso da galera mais antiga da cultura aqui na cidade. Isso é um pensamento que infelizmente é meio que pega todo mundo aí, de várias O áreas, dono do entendeu? negócio. É apropriação cultural, né? Que a gente fala muito, né? Mas apropriação da situação ali. Então, eu cansei de sair daqui de Paranavaí para ir em Maringá num domingo, porque lá eu tenho um parque para levar minha família, entendeu? Lá eu tenho um lugar legal para passear e tal. Eu cansei de ir para lá e lá onde eu estar, lá num parque, qualquer lugar, num restaurante, alguma coisa, num shopping que eu estar, eu começar a achar a galera toda de Paranavaí lá. Encontrar pessoas daqui da cidade que tá levando dinheiro para fora, entendeu? Eu saí passar de Maringá, aniversário do meu sogro ano passado, fui numa churrascaria em Pilau. Mandaguari, cara. Eu fui que é pra lá de Maringá, fui e tinha cinco negros lá de Paranavaí comendo. Aí você fica pensando, cara, e aí, cara? É. Pô, no domingo, cara, o dinheiro que era pra estar sendo gasto aqui dentro não tá. Por quê? Primeiro, porque qualquer investimento que o cara faz aqui dá problema, entendeu? Eu não sei. Eu não sei qual que é o rolê daqui, porque o cara abre o um negócio, dura 3 meses, fecha. Eu sempre começo a falar assim, ó. Vai, galera, abriu agora, vai lá 3 meses, porque daqui 3 meses já vai começar. O povo já vai começar a abandonar, entendeu? Eu não sei o que acontece, cara, mas a galera vai aí. Uma das Ela vai tirar o dinheiro da cidade. Então eu tinha que sentar todo mundo e estudar por que isso acontece. Eu tenho algumas teorias, principalmente essa questão de lazer e cultura. Principalmente isso, tá ligado?
E questão também de incentivo da prefeitura para empresários, tá ligado? Eu acho muito caro as coisas aqui, entendeu? Acho muito caro, sabe? É verdade, é verdade. Pra quê, entendeu? Pra meia dúzia de pessoas ser favorecida? Então, enquanto não rolar sentar e os caras também, os comerciantes daqui, os empresários daqui, parar de ter medo de concorrência também, porque você vê o negócio da Feira do Brás lá, né? O Auê que dá, né? Os caras pintam aqui e os caras gelam. Já viram uma loucura. O cara não se preocupa em se aperfeiçoar para vender. Ele quer impedir que o outro venda. É porque o outro tá fazendo um Cara, rolê tá. mais. Como que eu posso dizer? Ele tá fazendo um. Ele tá vendendo um negócio com uma competência maior, que ele consegue vender por um bom preço com menos custo. E aí o cara daqui acho que vai quebrar porque o cara veio e ficou 2 semanas aí. Se isso prejudicasse muito alguém, aqui não teria faculdade de direito, cara. Porque eu até brinquei outro dia, falei pra você, se você der um tiro numa árvore, Cai cai cinco 10 advogados. passarinhos e 50 advogados. Mas aí todo mundo satisfaz, cara. Tem o cara que é o top do top dos top, e tem o cara que é o médio, e tem o cara que tá começando. Mas tem espaço para todo mundo. No mundo, há espaço para todo Cara, mundo. pode Claro, ter. tem aí sacanagem. Você vê, às vezes, cara, eles pegam no pé daquele pessoal que vende fruta, né? No meio da rua lá. Eu tenho um amigo que acabou com a vida dele porque ele vendia CD pirateado. Aí os caras, acho que foi no tempo do Rogério, acabou com todos os ambulantes, tirou os ambulantes, fez um negócio meio assim, rápido, tirou todo mundo, acabou com os ambulantes, né? Acho, salvo engano, não quero fazer injustiça, mas eu vi outro dia uma amiga comentando que ela era ambulante e foi no governo Lorenzetti que veio a. Foi o governo Lorenzetti, o prefeito municipal, que agora apoia o Dalprá para candidato. Então ele impediu o trabalho dos ambulantes. Tem que ter espaço para todo mundo, cara. Isso aí são mentalidades que tem que aprimorar, né, cara? Tem que ir para frente, né? É, eu E acho isso aí que você só faz meio que na força. foi algum comerciante que tá ali no meio daquele bolo ali deles, né? E que ajudou a eleger um Evandro, prefeito, passou ali, viu o cara vendendo um negócio, falou: "Não, esse negócio aqui, o cara vai fechar minha loja, vai fechar minha empresa. Vai lá e fala com o prefeito lá pro cara tirar essa porra aí." Ah, mano, esses bagulho pra mim. Eu acho que era na Praça da Ferroviária, que você lembra, tinha um monte de barraquinha ali. Foi aquele pessoal que foi retirado dali. Mas eu acho que tem algumas ainda, né? Salvo engano, tem algumas ainda Tem, lá. Mas era aquele pessoal que tinha as barracas lá e veio uma lei municipal e retirou tudo mais, tá bom. e João, Enfim. pra gente finalizar o papo, eu gostaria que você deixasse um recado aqui sobre as suas propostas e o que você pretende como vereador de Paranavaí para fazer para mudar algumas dessas questões que a gente conversou aqui e outras também que você queira aí deixar. Aqui no, no, na nossa live, bem argumentado aí, que você pode fazer se a gente votar em você, porque eu não acho que eu não vou votar em você, não. Cara, vou te convencer. Primeiramente, agradecer o teu convite. Você é um cara que eu considero meu irmãozão já do coração. Você tem um trabalho legal, apesar da juventude, você já tem uma pista boa para seguir aí uma caminhada bem legal. Agradeço o convite, muito legal esse espaço aqui. E assim, as pessoas que vão eleger os seus representantes, elas têm que saber duas coisinhas básicas. O que que o vereador faz? E o prefeito também, né? O que que o vereador faz? O vereador, Evandro, resumidamente, ele só faz duas coisas. Ele fiscaliza o prefeito e ele cria leis. Quando ele cria leis, ele não pode criar qualquer lei. Então não adianta o vereador fazer. Eu vou fazer isso. Não adianta eu. Primeiro que ele sozinho não faz nada. Nem prefeito também. Tem muito candidato falando, eu vou fazer isso. Eu fiz aquilo. Eu construí aquilo. Cara, é difícil um cara sozinho fazer um asfalto, fazer um lago, fazer um monte de coisa. Então, nós fizemos, é a administração que faz. Então, a minha proposta, primeiramente, é a gente colocar na cabeça do eleitor que ele saiba qual é o papel
de quem ele vai votar. Ele saiba exatamente o que é que o vereador vai fazer. E não precisa ele pesquisar muito. O que é que o vereador faz? Se digitar no Google lá, vai dizer o que é que ele precisa fazer. A minha proposta, para resumir geral, é fazer com que as pessoas conversem com o poder público, se relacionar com o poder público. Aí tem várias formas, Evandro. Por exemplo, uma das nossas propostas. Eu quero fazer a minha prestação de conta no bairro. Eu quero ir lá no Morumbi, quero ir lá no Santos Dumont e falar: eu vim aqui, quero conversar na Associação dos Moradores sobre o que eu fiz nos meus 3 meses de mandato. Quero fazer isso. Eu quero ouvir as pessoas e eu quero levar para a prefeitura e para meus colegas de Campos: olha, as pessoas daqueles bairros, eles querem isso. Então, resumindo, a minha proposta é fazer com que as pessoas tenham interesse na Câmara e na Prefeitura. Não é só interesse no dia 15 de eleger aquele cara que ele tem afinidade. É de procurar saber o que que aquele cara está fazendo, o que que aqueles caras estão fazendo para melhorar a vida dele no bairro. Eu queria, caso eleito, fazer com que, depois que eu saísse do meu mandato, as pessoas ficassem mais próximas do poder público. Não para pedir, mas para dizer o seguinte: olha, eu quero o meu dinheiro investido de volta. Eu quero asfalto, eu quero ter uma boa saúde e eu quero participar. Eu não quero só votar e dar um cheque em branco para o João. Eu quero passar uma procuração para o João e quero que ele venha aqui dizer o que ele está fazendo. É isso resumindo, Evandro. Não sei se ficou claro, mas Ficou bem resumindo o que eu claro. quero. Eu quero que as Você quer pessoas. que o povo escolha Então, aonde você vai investir o dinheiro deles? que é a coisa mais natural do mundo, né? Você está investindo o teu dinheiro lá, você quer saber do retorno, quer saber dos rendimentos, né? E o Não, rendimento do justo. investimento do um vereador é o trabalho que ele está fazendo lá na Câmara junto ao prefeito. Dizer: olha, o João pelo menos foi lá brigar, eu sei que eu fui com ele lá e tal. E não é assistencialismo, não é ficar dando bicicleta, aquele negócio, não. E pensar no coletivo, né, cara? Vamos ver. Tamo É aí. isso aí, João. Dia Ficou 15 muito bem esclarecido. É é isso aí. Qual que é o teu número? Obrigado. Canta aí pra nós. 13, 7, 8, 9. Aí tem a musiquinha que você conhece da minha filha, né? Ô Maria, se a Maria fizesse o final aqui, ia ser legal pra caramba. Mas já faz assim. 13. Vem cá, filha, fazer com o pai? Ela vai fazer, mano. Pode? Pode, Só pra dar opa. o um tchau aqui. Vamos lá? 13. 7, 8, 9! é isso 13, aí. 7, 8, 9. Obrigado, minha querida. João, muito É isso obrigado. aí, Evandrão. Parabéns, cara. Eu espero que você tenha a galera que assistiu aqui tenha conseguido entender um pouco das suas intenções aí para nossa cidade. E eu espero que você tenha muita boa sorte, que você consiga ser eleito aí. Muito obrigado por ter participado, tá? A gente é irmão, a gente tá sempre junto aí. Muito obrigado por ter dado a sua Eu que. imagem e o seu tempo aqui pro Fala Xerati, tá? E já deixar um Obrigado, convite meu irmão. para todos os candidatos do seu partido, inclusive o César, se ele quiser fazer aqui, a gente bater um papo também, até fica para o pessoal conhecer mais, né? O César e eu, que eu também conheci um pouco mais dele e tal. Gostaria de deixar o convite aí, se você puder fazer essa ponte com o pessoal do teu partido, quiser sentar aqui e trocar uma ideia, tá? Falar sobre a cidade, Vou falar. que nem a gente fez aqui hoje. Fica o convite, tá? Legal, legal. E um abraço pra família Beleza, aí, Evandro. pra todo mundo. Muito obrigado, João. A sua. Beijão na Betina. Ah, isso aí, a Betina com cara, como é que se fala? Betina? Cara de buzina? É isso aí. Betina é a filha do Tupicina. Evandro. Quantos anos a Betina tá? 5 aninhos. Vai fazer 5 aninhos Cinco agora em aninhos. Mas já novembro. é. Baile em você, bicho. Já dá um Pega o baile em mim, microfone e com uma câmera. certeza. João, brigadão, viu? Vira aí, tudo de bom. Valeu. Tchau, tchau.